Se você está pensando em comprar ou vender skins, você tem que conhecer a Dash Skins, o primeiro mercado de skins do Brasil. Aqui você pode anunciar suas skins e receber seu dinheiro de forma segura. Você também pode comprar skins com preço bem abaixo e revender no próprio site. Entre no primeiro link da descrição e confira você mesmo. Tamo junto. Entrou dois, pai. Tô cego, tá muito zoado. Entrou dois, rapaziada. Pode ficar. Tá salvando já? Não sei. Não sei. Empilhadeira 1 e porta. Porta e empilhadeira, ó. Minha bomba eu tô olhando, para. Tá. Comeu bom. A SL é uma organização que tem essa experiência. Então eu acho que eles já devem estar pensando que isso, Zayu, aí. Tá faltando, ó, essa é a mistura do prato aí, tá vendo, mano? I'm going. I might as well get the last one, right? I'm hiding. That's easy, we're Twitter.com. Nossa, aquele cara, mano, eu vou acertar umas nele, mas ele não vai morrer, velho. Ah, mandei a reversa, né, velho? Derrubado, derrubadíssimo. Ó, banga. Tem mais um B. Ui, ai, ai. Beleza, hein, velho? X1. DZT bem posicionado. Com o tempo, irmão. Tempo. Olha o homem. Agora eu vou voar outra vez. Não vou nada porque ele ouviu o Tesk. Ah, porra. Ah, pois. Mano, eu penso tanto. Olha só a Nath, já faz eliminação pra cima da Mai, tudo nas mãos da topzera. Vai pegar de lado a Morena, meu amigo! Ela não tem informação da Nashzinha. Vai ser um contra um! Meu amigo, que isso? Topzera do céu! O que é isso? Saiu da jaula pra fazer esse... Que é isso, meu amigo? Piscina e dois... Segura uma, mano. Caralho, que mancada. Menos 50. Mano, aí se vai virar isso aqui. Eu não erro, eu não sou a zica, eu voltei a ser o amuleto. Ô, Raíssa, numa boa, velho, faz esse vira aí, X-Seven, sério mesmo, velho. Ô, vocês não vão perder uma trend de CT, velho. O mundo mudou, será? Nossa senhora, mano. Pode guardar, Lu. Nossa senhora, vem guardar aqui fora essa W, Lu. Opa, que? Obrigada. É, rapaziada, vou mostrar pra vocês, mano, como pesca a ligação, velho. Como pescar ligação. E, mano, sair rua e pescar o cara que vai te atropelar, velho. Vou prestar atenção nesse round aqui, velho. Não. Boa. No fundo. Balão. Papão, clear. O cara tem que ir no meio. Pode estar liga, tá? Ai, tá na liga. Pois é. Não. Esse cara nem vira, mano. Boa. Direita, esquerda. Tu. What the f***, mano. Ele tá mantendo aí, ele tá num 13/7. Ele jogou o fim no primeiro jogo, primeiro mapa.
Que isso, mano? Que isso? De M4 nessa... Que? O cara tá marcando pé triplo de M4, quádruplo, quíntuplo, mano. Que isso, mano? 10-4. Mano, eu acho o seguinte, ó. O... Que isso, mano? Vocês viram? Eu não vi nada. Mano, meus olhos são olhos de velhos, mano. Eu não vi o cara, vocês viram? Passou L, passou L, Michel. Tem L. Mais um L. Mais um L. B, matar B também. Boa. Vai lá, B. Tá. Zoado, velho. Voltou, velho. Boa, Michel. Olha lá, olha o Instagram. O cara é piloto, mano. O cara é tipo da McLaren, velho. Team. Pá, mano, é, e, mano, e streamer, mano, e streamer, velho. Olha lá, rodou o maluco, mano, e saiu da pista. Que pariu, ziquei, acabou a corrida do cara, mano. Nossa senhora, velho. 10 segundos rodando o piloto da Fórmula 1, mano. Que pariu, velho. In it. Upper. Let's go. To stop them, this orb could rain down death from above, and Z powers at a range. He hits a shot. Almeida follows up with two, and now just the bomb left to do it all. Convict hears a flank. He's going back. Face crack dead as well. That opens up a route. He could go A. He split the players one per site, but Flit is still close pop, and that allows him to flank, considering Config is committed towards B. Going through the smoke and dropping on the site. Z-Power, he can guess, but he doesn't know. It's only an assumption. This allows Config to get close, and he's got time to get the plant in as well. Trying to go as deep as he can. Gets heard, fakes it out, goes for the shot, and gets the kill. Now he can commit towards A if he wants, but does he know that Flit's coming in through the connector? It's that or the flank. Config has to gamble, and he goes for the plant in the center of the site. Flit being silent, but he's been spotted, and Config has a chance to ace this round. Woo! He's there done it. 15 for Complexity, and what a play from Config. Super. Mano, Aerial, Exiven e Sergey estão juntos no ENCE há 713 dias. 713 dias dá quase um ano, né, velho? Ah, não, esse jogo não existe, velho. Ai, cara, toma vergonha na sua cara, meu brother, na moral, velho. Toma vergonha na sua cara, irmão, pelo amor esse de Deus, é... mano. Toma é vergonha aprender, na sua velho, cara, velho. Mano, nossa senhora, mano. Ah, tem mais gente vindo, como é que é? Que é isso? Isso aí é o povo que eu já agradeci? Mano, muito obrigado, Gaules. Eu não sei nem como falar, eu não sei nem como agradecer, porque... Ele não vai ler o chat agora, tem muita gente na live. Mano, muito obrigado a todo mundo que colou na live. Muito obrigado mais uma vez ao Gaules. É, quem puder mandar esse clipe flodar no chat dele. Cara, você é um iluminado. Eu vi o seu podcast. Você é um ser humano insubstituível, eu diria. Parabéns pelo que você construiu. Não, eu não vou dizer meus pêsames pelo que você passou, mas sim parabéns pelo homem que você foi de ter passado. Você é muito obrigado, ajuda muito o sonho de um cara que tá correndo atrás todo dia, buscando meu lugarzinho ao sol. Muito obrigado, Gaulinho, satisfação e muito obrigado a todo mundo que colou na live, guys. One slow. Aí, watching short. Nice. I rotate first. C4, C4 here, guys. Can you smoke slow? I did. I can smoke up, guys. Disconnect. I was smoke. Nice. Nice. Shut the fuck up. Só um pointzinho e 500 no outro, bota só os 500 no 1, mano. Amor, vim Oi. Te avisar que tu indo pra praia. Como vou assim? Pro litoral. E quando eu voltar, eu vou litorar você. É. Vou no mercado comprar os pepinos e palmitos que você mandou. Tá certo, Let. Não passou Secret. Fora, velho, tô atirando, dando pra frente. P2 fora.
É, eu deixei a B2 mesmo. Ó, seu pai tá p*** porque é festa todo dia, irmão. Tá ligado, velho? Você acha que ser streamer e jogador de CS é festa todo dia, brother? Não é festa todo dia não, mano. Não é LOL essa p*** não, mano. Porra, velho, pra jogador de LOL é festa todo dia mesmo. Agora, se você quiser ser jogador de CS, festa todo dia. A não ser que você seja o Fênix. Aí, beleza, velho. Agora, se você fazer parte dos outros 99,999999% da população que joga em profissional de CS, não é festa todo dia não, brother. Pô, tá de brincadeira com a nossa cara, velho. Há tempos que solto o que vem de dentro. Já faz tanto tempo que eu trampo tanto sem mudar de plano. Tô em outro plano com plano de marca. Isso não diz nada, deixou minha marca sendo mais estranho ou mais insano. Instantâneo verso, perco quando ganho, isso não é certo. Tento ser esperto, com calma espero, mas eu não suporto e me desespero. Mano, me enterro quando penso muito, é um inferno, mas eu aturo e eu confesso quase...